Ali Macarena. You made it more of a king. Hey, say what pass yaha or emo wam yonga? Wam yonga? Kimasa solo. Wanga maso solo in Macare. Ha? You are my mosin, eh? While Lex solo my little mosin giving me. My mosin is Lecos. Yeah, bye. Vai o irmão sem aqui o eu o aqui o leg o faço lá agora e já vai falar meio fica lá e you see that's a problem with the marriage por fé coloca lá é bem que fale que quer a mulher do meu não logo fazer coisa aqui me I want a divorce oi fa ko fa le meu mi ngalo wa na ti vos to me makai usi.